Agora eu vou esperar só um pouquinho para essas bolhas sair. Agora eu vou colocar o comprimido. O que acontece aqui? Tem a água que fica embaixo e o óleo em cima. Essa divisão ocorre por causa da densidade. O óleo é um pouco mais leve que a água, então ele fica por cima e a água embaixo. O corante que eu usei, ele se mistura em água, por isso que ele não se mistura em óleo, porque ou é um ou é outro. O comprimido, ele libera as bolinhas, porque ele libera gás carbônico. O gás carbônico é mais leve que a água e mais leve que o óleo. Então, ele tende a sair do nosso recipiente e quando ele sai, ele leva consigo...